Dá pra botar, tá? Deixa eu cair aqui, ó. Ó, o outro lá. Toma. Aí, mano. Eita. Eita, eita, mó fresco. Nem vi. Esta desgrã. Pura doido. Desgrã. Pera aí, mó fresco. O que? É, só bagunça. Cadê o coisa? Cadê esse elefante? É, um mais um. Um mais um, dois. Dois mais dois. Três. Acertou. Quatro, quatro. O que eu estou ouvindo? Não tô lembrado, não. Mata. O que esse escudo falou, velho? É o quê? 11 mais 3. 11 mais 3, 13. Acertou. Nossa, em cima do elefante. More! Change of plans, dude. You drop and shoot, and I'm alive. Came out wrong. Okay, Kurt, where are we going? Keep heading up, I guess. You guess? It's an educated guess, man. Hoje a chinela vai cantar.